O sertão precisa disso. Açude, cacimba, barreiro, barragem no São Francisco. Mas só existe governo pra dar emprego assortado, perseguir os cangaceiros, cobrar imposto pro Estado, que vive na canga em dinheiro. O sertão precisa disso. Açude, cacimba, barreiro, barragem no São Francisco. Mas só existe governo pra dar emprego assortado, perseguir os cangaceiros, cobrar imposto pro Estado, que vive na canga em dinheiro.